Meu povo, estamos de volta com o programa Na Mira depois da calcinha roubada. Quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Eu vou pra cá com o Rui Mendes pra dizer o seguinte: a Polícia Militar, por meio do batalhão da Polícia Ambiental, apreendeu 9 toneladas. Gente, 9 toneladas de pirarucu. Na noite desta última quinta-feira, na verdade, na noite do dia 28 de novembro. Isso mesmo. Por volta das 9 horas, é o caminhão do tipo baú foi abordado em uma blitz nas proximidades da Bola das Letras, lá no bairro do Dom Pedro, e transportava essa enorme quantidade. Gente, olha só, é 9 toneladas. Isso é 9 toneladas. Meu Deus do céu. Eu gosto de pirarucu, gente, mas quando ele tá tudo corretinho, quando a gente tem que comprar na feira, tudo certinho, viu? Vem pra cá comigo. Olha só, eu vou trazer pra você a segunda parte, tá certo? Da matéria do policiamento turístico. Muito interessante. Veja só, você vai gostar. Vai gostar. Coloca aqui, meu diretor. The, you can help the questions in the opera house, in front of building opera house. As informações que eles estavam querendo aqui era referente às informações de turísticos, né? Onde ele pode encontrar informações turísticas aqui da cidade de Manaus, hotéis, locais para visitação, como por exemplo aqui o Adolfo Lisboa também, e outros shops também, né? Que ele possa visitar, ter conhecimento mais sobre a cidade de Manaus. E agora vamos tirar as dúvidas finais aí do povo que está em casa. Estou aqui novamente ao lado do comandante Jorge Barreto para tirar as suas dúvidas. Você aí, ó, tem algumas dúvidas, né? A gente percebe que há uma identidade visual diferente das especializadas aqui, né? Percebe também as bandeiras. O que que isso significa, comandante? A Companhia de Policiamento Turístico tem essa identidade visual diferenciada, onde a cor azul, primeiramente, uma busca para ligar o turismo. E a cor azul, simbolicamente, representa o turismo, é muito usado em outros órgãos que destacam o turismo em si. Além disso, tem todo um simbolismo com a Organização das Nações Unidas. O que nós queríamos trazer esse simbolismo para cá? É para o próprio cidadão ou turista, nacional ou estrangeiro, ver que somos promotores da paz. A Polícia Militar do Amazonas já trabalha com a promoção da paz social. Mas com essa identidade visual na cor azul, destaca ainda mais que nós estamos ali para a preservação da ordem pública. Quanto às bandeiras, a pessoa pode identificar o policial militar que fala a língua estrangeira somente olhando no braçal que ele carrega do lado esquerdo, que se ele fala inglês, ele vai ter uma bandeira referente ao país que fala o inglês. Se ele fala espanhol, vai ter uma bandeira que foi referente à língua estrangeira que ele fala, o espanhol. E assim, para o policial que nós temos, que fala francês e japonês também. Agora, comandante, qual o efetivo de vocês? A gente percebe que Manaus é gigantesca, tem vários pontos turísticos, né? O Amazonas como um todo é um estado que trabalha com o turismo. E qual a quantidade do efetivo de vocês? O efetivo hoje está em torno de 26 policiais militares. Nós conseguimos atuar nas áreas de maior incidência turística, como destacamos, que é o Largo São Sebastião, o Mercado Adolfo Lisboa e também ali hoje com a Operação Natal da Paz, que a Polícia Militar do Amazonas está desenvolvendo, juntamente com o Comando de Policiamento Metropolitano, CPM, que nesse Natal da Paz também estamos com uma equipe disponível, logo ali na saída do porto, que é no Estrelão. Então, ali, devido à incidência turística e auxiliando nessa operação que o Estado está promovendo para maior segurança da sociedade nesse período natalino. Agora a gente percebeu a abordagem do policial aqui conversando com um turista, né, na língua inglesa. E a gente percebe que há um diferencial no trabalho de vocês. Tem o trabalho físico que o policial recebe. E como é que é feito esse trabalho teórico de vocês? A gente percebe que deve ser bem exigido, né? Sim, com toda certeza. O curso de policiamento turístico, ele dá ênfase nesse atendimento, como bem destaquei, na qualidade do atendimento, é uma das matérias. Também temos uma outra matéria específica devido a esses locais turísticos, tem uma incidência de certos crimes. Então, tem um treinamento em parceria com a Amazonas Tour na exploração sexual criança e adolescente. Então, o policial militar também tem essa visão na área turística para prevenção desses crimes. Também tem uma instrução em parceria com o IPHAN, Instituto de Patrimônio Histórico e Cultural,
sobre os prédios públicos, todo esse patrimônio cultural. Então essa carga teórica é muito grande. Além de exigirmos dele um treinamento intensivo, parte do policial militar, da sua língua estrangeira, para que assim esteja sempre preparado a atender bem o turista na sua língua materna. E agora, meu povo, nós vamos nos despedindo. Quero agradecer aqui, thank you very much, comandante, arriscando em inglês aqui para o policial turístico, não é isso? Muito obrigado por ter tirado o tempo aqui para conversar com a nossa equipe, para tirar as dúvidas de quem está em casa. E olha, estamos aí para qualquer coisa. Muito obrigado, Luiz, por essa oportunidade de mostrarmos a equipe de policiamento turístico. And we would like to invite you for our next great job that we are gonna do when a great ship will arrive here in Manaus. Thanks. Comandante, o que o senhor disse aí? Eu gostaria de convidar a sua equipe, Luiz, para nos visitar na grande operação que teremos aqui, no trabalho que vamos desenvolver agora com a chegada do próximo navio, a temporada de cruzeiros 2019-2020, 1º de dezembro. Rapaz, olha só que convite, eu vou vir e nós vamos mostrar para você aí de casa uma nova reportagem do policiamento turístico agindo nos cruzeiros que vão chegar aqui em Manaus. Fique tranquilo, não passa nada de errado e ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. Que bacana, gente, o trabalho do policiamento turístico. Agora, olha só, vem pra cá comigo, aproxima mais Daniel Barbosa, coloca o zoom porque o nosso querido Cabrini tem um recado pra você aí de casa. TV em Tempo e SBT Amazonas apresentam lançamento do livro Roberto Cabrini no Rastro da Notícia. Olá, meus queridos amigos de Manaus, Amazonas. Aqui é o jornalista Roberto Cabrini. Nesse dia 4 de dezembro, eu vou estar aí com vocês às 7 horas da noite no Shopping Manauara, na Livraria Saraiva, para o lançamento do meu livro, No Rastro da Notícia, onde eu conto os bastidores com histórias surpreendentes das minhas principais reportagens. Eu conto com a presença de vocês. A organização é da nossa querida TV em Tempo. Vai haver uma rodada de autógrafos, um bate-papo sobre o livro, sobre jornalismo investigativo, e vai ser muito bacana. Até lá! Olha aí, meu povo, tá chegando a hora. Segunda-feira tem aqui, ó, o sorteio do nosso livro, tá certo? E você vai poder ir lá no lançamento, lá na Saraiva do Manauara Shopping, e pegar esse autógrafo pra deixar bem bacana o seu livro, viu? Então, segunda-feira vai ser o sorteio, tá certo? Mas se você não ganhar, ah, Luiz, como é que eu faço? Você pode ir lá, tem um preço acessível ao livro, e você pode estar tirando uma foto, pode estar pegando ali o autógrafo, tá certo? É a TV em Tempo que tá trazendo mais uma vez esse grande jornalista aqui pra Manaus no dia 4 de dezembro. Vamos lá, bora bater a selfie? Pega o seu celular agora, tá certo? Na selfie tem que aparecer o Roberto Cabrini, eu, o livro e você aí de casa. Você vai ter o sorteio segunda-feira, então você pode ser sorteado, não perde. Vamos lá? 10 segundos. 1, 2, 3 e vai! Aê! Quem viu, viu. Quem não viu, não vê mais. Bom final de semana pra você aí de casa. Obrigado por me receber todos esses dias aí, tá certo? Pra levar informação pra você. Fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira ou no Conexão Repórter, viu? Vem pra cá comigo, cadê o Alex Costa? Sextou, meu amigo! Sexta-feira, Luiz! Meu amigo, quero desejar um bom programa pra você mais uma vez, tá certo? Obrigado. Não custa nada, desejar boas energias pra você que é aniversário ontem, viu? Fica tá com Deus! Bom, meu querido, até a próxima semana, obrigado, viu? Vale lembrar, gente, que ontem ele fez festa, tá? E nem eu, nem o Atlas, nem o Ryan fomos convidados para essa festinha. Pois mas, é. Tudo bem, a gente respeita. Fica com Deus, meu amigo. Valeu, Luiz.